passa ali o Thiago, sobrou para o alemão de cabeça, tocou para o Davi Ceará, de primeira tocou para o Thiago, chegou melhor para o Diego Eduardo. Diego, aí no cruzamento, toque de cabeça! Atleta do União, Diego, a gente costuma falar, ele deu aquela penteada na bola, um lançamento sensacional de 40 metros, a dominada do Kicini, bateu no peito, olhou pro goleiro, chutou cruzado, né? Ou seja, tudo feito com perfeito. Ali a linha de ataque ali com o Aloysio, a equipe do Tiradentes, bela jogada ali do Diego, vem saindo... Que os visitantes quase ampliaram com Dieguinho, mas Rafael salvou. Aos 30
cobrança de falta. Pula na frente o América.